No Rio de Janeiro, Marina Silva, candidata do PSB à presidência, rebateu as críticas dos adversários sobre as constantes mudanças em seu plano de governo. Marina passou o dia no Rio, sem agenda pública. No fim da tarde, convocou uma coletiva de imprensa. O nosso plano de governo é o nosso contrato de trabalho, mas é um contrato de trabalho que interage com a realidade do nosso país. Por isso que ele continua sendo debatido. Marina comentou ainda sobre a pesquisa Ibope divulgada ontem. O nosso material, depois que Eduardo morreu e que nós tivemos que descartar tudo que havíamos produzido juntos para a nossa campanha, só vai chegar provavelmente semana que vem nos estados. E está no lugar em que estamos é porque mudou o discernimento da sociedade brasileira. A candidata do PSB não quis comentar a declaração de Dilma Rousseff sobre as leis trabalhistas. Eu fui sindicalista durante uma boa parte da minha vida e não vou admitir que fofocas, mentiras que estão sendo ditas em um programa de televisão de 11 minutos, seja o tempo todo aquilo que vai pautar o debate que sério e que estamos fazendo de forma comprometida com a sociedade, com quem sequer não apresentou um programa.